Olá, tudo bom? Sou eu de novo, Rodrigo Marrone, Coach Marrone. Então, gente, conforme eu prometi, semana passada aconteceu a semana da Jornada do Herói, onde eu expliquei um pouquinho o que é a jornada e eu ensinei você a fazer esta jornada. Eu lhe mostrei exatamente o que você precisa ter em mente, o que você precisa traçar na sua vida para completar essa jornada. Algumas poucas pessoas me mandaram dúvidas e eu respondi aquelas dúvidas que eu recebi, tá? Alguns enviaram depois, então realmente não tinha como eu estar fazendo. Mas você entendeu o seguinte: a sua jornada é uma jornada onde você é o herói e você tem um objetivo a ser conquistado. Então você tem um objetivo em mente, você tem os seus testes, que são as suas dificuldades semanais que você vai passar, você sabe como fazer isso, afinal de contas você idealizou a partir de um mentor e você sabe que após você alcançar esse resultado, você vai dividir com as pessoas a partir do seu conhecimento. As pessoas não compram aquilo que você fala, elas compram aquilo que você é. Então, quando alguém vê você muito saudável, a pessoa pergunta: caramba, como é que conseguiu ficar assim? Quando a pessoa vê você com muito dinheiro, ela pergunta: mas como você ganha tanto dinheiro? Então, é isso que as pessoas compram, é isso que nós temos que entender. Outro detalhe bem interessante, tá, pra gente poder entender, é que essa jornada é uma evolução constante. Algumas pessoas conseguiram traçar objetivos, outros conseguiram definir os testes, mas não colocaram datas, outros não conseguiram definir um mentor, outros não conseguiram prever as próximas semanas. Então isso é normal, tá? Isso é uma questão de evolução. Agora, hoje é dia 17, tá? A partir do dia 20 de novembro, nós estaremos realizando a Jornada do Herói. Então, assim, se você quiser fazer parte dessa jornada comigo, como eu disse, eu quero ser o seu mentor, eu vou estar conduzindo você nesse processo. Você estará recebendo acesso a um portal com acesso a vídeos semanais, exatamente específicos, vídeos de objetivos, vídeos de tarefas para você estar realizando e me enviando. Assim, eu vou estar ajudando você a conquistar aqueles objetivos que você tem em mente, mas você não sabe exatamente como conquistar ou você gostaria de realizá-lo de uma forma mais prática. Então, essa Jornada do Herói, ela tem uma duração de 10 meses, que é o prazo suficiente para você mudar a sua vida por completo. Sua saúde vai evoluir em 50%, os seus ganhos vão aumentar em 50%, seus relacionamentos vão aumentar em no mínimo 50%, vão melhorar a qualidade deles. Sua espiritualidade vai estar de acordo com a sua carreira e assim por diante. Então, se você deseja ter acompanhamento para conduzir, para caminhar na sua jornada, eu quero ser o seu mentor. Com tudo que você viu semana passada, se você sentar, colocar no papel e tiver força de vontade e disciplina, você consegue conquistar seu resultado. Mas se você acha que ainda pode ter mais, eu quero ser o seu mentor. Eu quero te ajudar com etapa por etapa. Teremos um vídeo falando sobre objetivos. Você vai descrever seus objetivos em cada área e vai me enviar. Nós teremos um vídeo falando sobre os testes. Você vai me escrever sobre cada teste e vai colocar uma data que isso vai acontecer e vai me enviar. Nós vamos definir um mentor para você, nós vamos mapear, modelar o mentor e você vai entender como esse cara pensa e você vai agir dessa forma. Nós vamos prever os seus próximos meses, nós temos dezembro, janeiro, fevereiro pela frente. Isso que nós vamos fazer. Então, se você ainda acredita que é possível ter um ano melhor, se você acredita que você pode ter o melhor ano da sua vida em 2018, eu quero estar com você. Se você acha que isso é mais um curso que você vai comprar, você vai adquirir, simplesmente abandonar, esse curso não é para você, tá? Então, nossa Jornada do Herói vai começar a partir da semana que vem. Você se inscreve, você faz um pagamento mensal, é menos de R$ 1 por dia. Eu sempre digo, tá? Hoje a minha hora de consultoria ela custa mais de R$ 120, R$ 150. Isso é o que eu cobro para passar uma hora conversando com uma pessoa. Um programa de 10 sessões, 10 atendimentos, custa R$ 1.500. Você vai estar recebendo esse mesmo programa de forma online. Você vai ter acesso ao meu WhatsApp, você vai ter acesso, né, a todo o conteúdo do curso. Quem já fez o curso sabe que se tem alguma possibilidade de você não alcançar o que você deseja, é porque você não definiu certo o que você deseja, porque todas as outras hipóteses isso vai acontecer, ou seja, isso vai ser realizado. Então, olha o curso, você se inscreve, você paga menos de R$ 1 por dia, você tem o seu conteúdo, né, exclusivo, conteúdo direcionado para você. Nós vamos conversar toda semana sobre o que você vem realizando. E o melhor de tudo, se você se inscrever e você achar que o conteúdo que está lá não é para você, não é o momento, você simplesmente cancela e você recebe o reembolso do seu valor. Então, você vai ter acesso ao conteúdo, você vai ter acesso ao curso. E se você não gostar do que você está enxergando lá, você simplesmente solicita seu reembolso de forma automática, tá? Só clicando lá em cancelar você recebe automaticamente. Não precisa fazer nenhum processo para que isso
para que isso aconteça, tá? Então, semana que vem começamos a nossa jornada do herói. A partir do dia 20 de novembro, nós temos um mês para mudar o seu ano de 2017 e 9 meses para criar o melhor ano da sua vida em 2018. Então, se você acredita que você pode melhorar, se você acredita que falta pequenos detalhes para você alcançar o que você deseja, se você tem uma breve ideia do que você deseja, eu quero te ajudar, certo? Aqui embaixo desse vídeo, então, vai ter um link, tá, para você clicar e acessar e ter, né, e ter as informações de como participar da Jornada do Herói. Como sempre, tá, os meus cursos têm vagas limitadas, por quê? Porque eu não consigo dar suporte para muitas pessoas. Hoje está acontecendo a formação de coach, está acontecendo Você 2.0, está acontecendo O Poder é Seu. Então, para esse curso, para essa turma, né, do nosso Jornada do Herói, nós temos no máximo 10 vagas. Então, se você for uma das 10 pessoas que vai entrar, que vai investir no seu futuro, eu quero estar com você. Se você acha que não é o momento, deixe para outra pessoa, que certamente algumas pessoas estão fazendo muito para conquistar os resultados que elas desejam, certo? Então, te vejo na jornada, um grande abraço e até nossa próxima aula dentro do portal. Falou, valeu!